tudo bem com vocês? Comigo tá tudo belezinha, Mr. Geek falando. Seja bem-vindo ao Coisas de Geek. Galera, hoje eu vou aproveitar. Eu fiz uma compra como se fosse a Black Friday chinesa lá, né? E eu comprei algumas coisinhas e tal, e tem algumas coisas que já chegou aqui em São Paulo. E eu vou, se eu não me engano, elas foram taxadas. Eu tive apenas um problema. Eu comprei várias coisinhas juntos. Só que a Gearbest, eu comprei na Gearbest, tá? Então, só que a Gearbest, ela meio que separou algumas coisas e não veio tudo junto. E isso acabou acarretando um grande problema. Por que acontece? Eu comprei duas coisas com valores um pouquinho mais alto, né? E outras coisas, mais alguns periféricos. Só que os periféricos que chegaram. As outras coisas, as outras duas coisas que eram um pouco mais caras, não vieram. Estão vindo, uma já está vindo, quer dizer, as duas já estão vindo, só que sim, em caminhos diferentes. Então, era para mim já ter recebido, né? Só que infelizmente, eu não sei se vocês sabem, a alfândega ela estava em greve e até há pouco tempo, se eu não me engano, ela continua ainda. Então estava com acho que uns 30% funcionando. Então, para quem comprou de fora, se está demorando, tá normal, galera. Infelizmente, é por causa que na hora que está chegando aqui no Brasil, tá demorando pra caramba até passar pela alfândega e tal. Então tá complicado. E tem algumas coisas minhas que eu comprei que tá para chegar, então tá demorando um pouco. Então eu vou aproveitar esse vídeo, tá, para demonstrar para vocês como que faz o cadastro lá no novo processo do correio, tá? E aí eu vou falar algumas coisas, vou mostrar para vocês direitinho, beleza? Aí qualquer dúvida que vocês tiverem, caso eu não responda aqui, eu deixa nos comentários aí embaixo. Tá? E eu, dando tempo, eu vou respondendo. Sempre estou respondendo a vocês aí. E é isso. Beleza, galera? Galera, não se inscreva se você não é. Não se esqueça, se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal para você sempre ver novos vídeos aí. Deixa aquele like. O like ajuda a gente bastante. Mostra que você está gostando do conteúdo. Tá? A minha intenção é começar a fazer outros vídeos variados, porque como eu já disse, o Coisas de Geek fala sobre muita coisa. O meu foco a princípio foi o projetor, mas não só isso. Então tem várias outras coisas que eu quero conversar e aos pouquinhos eu vou começar soltando os vídeos aí variados. Espero que vocês gostem. Falando um pouco de tudo aí, sobre filmes, sobre séries, sobre anime, uma coisinha um pouquinho de tudo aí do mundo geek aí que é gigante e acho que muita gente gosta. E expondo um pouco as minhas opiniões aí e passando algumas dicas de coisas que eu acho que é legal, beleza? Vamos lá, galera. Então fica com o vídeo aí e a gente se encontra no final dele, beleza? Bem, galera, vamos lá. Eu tô aqui no site de Correios, como vocês estão vendo aqui, são os dados de uma compra que eu fiz. Aí tá vendo que já tem uns linkzinhos aqui, acessar ambiente, minha exportação, vamos clicar nele. Aí ele vai te direcionar para o Correios, minhas importações. Aí tem várias informaçãozinhas aqui, se vocês quiserem ler depois, tá? Mas onde a gente vai entrar aqui, ó, minhas importações, tá? Vamos clicar aqui. Aí o que acontece? Aí você vai ter que fazer um cadastro. Caso você não já tenha, vai colocar o usuário e senha aqui, tá? No meu caso eu ainda não tenho esse cadastro, aí eu vou fazer o cadastro para vocês verem, tá? Quer dizer, vou mostrar mais, tá? Porque o cadastro em si é vocês, a parte principal, lógico, que são meus dados, tal, aí não tem a necessidade. Mas vocês estão vendo, ó, são coisas simples. É seu CPF e endereço onde você mora, basicamente, tá? Então, fora isso, não tem mais nada. Então, eu vou preencher os dados aqui e para efetuar o cadastro, tá? E aí, tá vendo? Assim, várias coisinhas, endereço, nada demais. Beleza? Deixa eu preencher aqui.
Tá, aqui eu já preenchi, já efetuei o cadastro, como você pode ver, e o cadastro já está realizado, já foi realizado com sucesso, então sem segredo algum, tá? Então, a princípio, aí o que que a gente vai fazer? Aí vai voltar na telinha lá de cadastro, tá? E vamos entrar com o usuário e senha, né? Vocês podem ver que essa telinha tem várias informações, mas não influencia em nada, tá? Vamos para a tela de cadastro mesmo, onde tem usuário e senha agora. Tá, agora a gente vai entrar com o usuário e senha aqui, tá? O que acontece? Normalmente quando você entra a primeira vez, ele pode trazer algumas outras informações, aí você sai e loga de novo, mas aí não são pertinentes, acho que não tem problema. O que acontece? Ele vai aparecer essa página aqui, ó, pesquisa e encomenda. Aqui é onde você vai colocar lá o seu código de rastreio e vai pesquisar. E aí ele vai te trazer informações sobre o seu rastreio, tá? E aqui ele tem algumas opções, ó. Nessa primeira opção aqui, ó, ele traz o número da encomenda e você pode visualizar o dia, recurso do objeto, solicitar revisão ou efetuar o pagamento, tá? Aqui visualizar o DIS, basicamente é a nota que eles fizeram em cima do que eles validaram, vamos dizer assim. Eles viram lá a notinha que veio de fora e aqui está todo especificado o que eles colocaram. Aí se vocês ouvirem, ó, aqui tem a diferença pela arbitrada pela Receita Federal do Brasil, de R$ 66, ou seja, e é já em real, tá? E aqui eu já estou mostrando para vocês a que veio lá de fora, que essa aqui você pega no próprio site da Gearbest lá. E vocês estão vendo, ó, tenho três periféricos aqui mais em continha e tenho três um pouquinho mais caro. Não tão caro, né? Mas deu 50, quase US$ 60 esses aqui, né? E que se você for colocar, ó, que não, em reais, ele dá um total de R$ 201. E no aqui no Brasil o valor veio bem um pouco abaixo, vamos dizer assim, né? E aí eu tenho um valor aqui de aduaneira, né, de R$ 233, né? E tem a alíquota de importação, que é de 60% em cima desse valor. Então o valor que eu vou ter que pagar é de R$ 139,99. Só que fora esse valor, eu tenho despacho postal, que o correio cobra R$ 12. Então, somando tudo, eu tenho que desembolsar R$ 252, fora o que eu já paguei lá fora, né? Lembrando que, tipo assim, as peças que era para vir mais cara não vieram. E então eu tô pagando imposto em cima de uma. Eu fiz os meus cálculos e ficou próximo. Aqui. A gente pode vai pagar as taxas, tá? Aí vamos ver, vocês verem a telinha como que é. A telinha basicamente é essa, aí você pode escolher qual a melhor forma que você vai querer fazer, tá? E aí você escolhe se você quer pagar com cartão de crédito, que isso agora é muito bacana, porque você não necessariamente vai pagar em dinheiro no caixa. Você coloca o número do seu cartão de crédito aqui, independente de qual for, preenche os dados, mostra o valor ali, ó, tá vendo? E aí é só concluir o pagamento. Né? Ou você pode pagar em boleto também, em Diners, aí tem o Visa Checkout. Esse Visa Checkout eu sinceramente não sei, mas deve ser alguma coisa em algum tipo de bad debit, eu creio, eu não sei, tá? Mas é aqui basicamente a telinha de pagamento, né, que você vai efetuar quando você pagar. Então tem o de boletos, tal. Então, como eu falei, ficou muito mais prático, né, em relação a efetuar os pagamentos das taxas que, infelizmente, a gente tem que pagar, né? Ó, o boleto aqui tem algumas informações, aqui dá para gerar o boleto se você quiser, e cartão, ou seja, tá muito mais prático agora, tá? Aqui é a visãozinha desse Visa Checkout, para vocês verem como funciona, mas acho que tem que preencher alguns dados aqui, aí eu prefiro ainda dar continuidade nele, porque tinha que preencher os dados que aparentemente eu não preciso, né? E aqui o pagamento via cartão de crédito mesmo. Então, que é bem tranquilo.
Bem, aqui depois de efetuar o pagamento, ele volta para a tela principal. Vocês vão ver que o pagamento é realizado, já efetuei. Ele já dá como status de pagamento confirmado, né? Porque como eu parquei com cartão de crédito, então. E toda vez que ele tiver com essa indicação aqui, ó, é porque você tem alguma pendência. No meu caso, não tem nenhum, já efetuei o pagamento, então tá bem. Agora aí você já pode sair e aí esperar, né? Aí é o processo. Eles vão dar baixa lá e aí vai continuar da onde parou a entrega para enviar para o seu lugar, ou seja, para o seu destino, né? Aí vai ter uma alteração aqui no próprio site dos Correios, né? Das entregas. Então, acho que ficou muito mais prático, porque você faz tudo, aí você já vai direto lá na onde você tem que receber suas encomendas, buscar. E aí, galera? Pelo que vocês viram, acho que facilitou bastante. Eu acho que a gente não precisando pegar mais fila, ficar esperando, e é só pagou ali, se eles tiverem que entregar na sua residência, você já recebe. Então, eu acho que facilitou bastante. Acho que medo de ser taxado, essas coisas. Galera, vai depender muito por onde que você está mandando. Uma dica, se você mandar via IMS, a maioria das vezes vai ser taxado. Nesse caso, ele veio via IMS, que eu quis que chegasse mais rápido. Só que aí, depois que eu enviei, eu tinha esquecido que estava com problema na alfândega, aí acabou atrapalhando de qualquer jeito e não acabou chegando. E eu meio que. E ainda não veio o que deveria vir, porque pelos os produtos que vocês viram aí, não era nem para ser taxado. O valor são coisas muito baixas, os valores são muito baixos. Mas ficaram ali dentro ainda, então eu resolvi pagar, porque eu poderia contestar ou até devolver. Então eu acho que em relação a esse medo de se vai mudar, se não vai, eu acho que, meu, não precisa. Acho que porque tá bem tranquilo. Vocês viram que o cadastro é bem de boa. É mais um gerenciamento e uma melhoria. Eu penso sempre em melhorias. Para mim, eu acho que vai facilitar muito, porque eu não vou ter que necessariamente ir num correio específico para efetuar um pagamento, ter que levar em dinheiro. Vamos ver, já pensou se você está taxado num valor muito alto, você tem que ficar levando aquele dinheiro na mão? Hoje em dia é complicado. E aqui você faz no conforto da sua residência, aí, do seu trabalho, o que seja, e paga do jeito que você quiser. Você pode pagar, ou seja, via boleto, que aí você paga via débito lá pela sua conta, ou por cartão de crédito, que essas opções nem existiam. Então acho que ajudou bastante. E se você acha que tá com dúvida ou tá com medo, meu, esquece. Esquece, porque se você for comprar, dependendo de onde você mandar, você pode vir mandando pelo Sul ali, pela BR Express, se eu não me engano, e pode ser taxado. Então, é bem independente, tá? Galera, é isso, tá? Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha visto aí que é simples e tranquilo. Tá? Te vejo no próximo vídeo. Não esqueça de dar o seu like, beleza? Ó, joinha, joinha. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Acompanha aí a gente no Facebook, beleza? E eu te espero no próximo vídeo, beleza, galera? Valeu, aquele abraço. Fica com Deus.